pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Você já ouviu falar sobre o alquimista Paracelso? Se não ouviram falar, então se prepare que está começando uma Hora do Eric! Philippus Aureolus Theophrastus Bombastus von Hohenheim. Melhor ou igual a Celso? E Celso, por sua vez, foi um médico romano do século I, do qual Paracelso era um grande admirador. Paracelso nasceu na Suíça. Foi um dos homens mais importantes da medicina. Segundo ele, os seres materiais têm origem em 4 elementos: terra, ar, água e fogo, e 3 substâncias: enxofre, mercúrio e sal. Sal? Os elementos são realidades materiais, enquanto as substâncias são modalidades de comportamento da natureza. Portanto, saúde é equilíbrio. E a doença é o desequilíbrio de todas as energias do ser humano. Ele dizia: todas as substâncias são venenosas. Não existe nada que não seja veneno. Somente a dose correta diferencia o veneno do remédio. Ele antecipou a cura da sífilis em 500 anos. E com seu vasto conhecimento ajudou muitas pessoas, muitas mesmo. Pois ele uniu a alquimia, a medicina e a astrologia. E para enfrentar os problemas da vida, ele criou as 7 chaves para ter uma vida saudável. Acompanhe. A primeira coisa é melhorar a saúde. Para fazer isso, você precisa respirar o mais rápido possível. Profundo e rítmico. Tendo mesmo mais ao ar livre, olhando na janela. Beba diariamente em pequenos goles 2 litros de água. Coma muitas frutas. Mastigue bastante alimentos. Evite álcool, tabaco e remédios. A menos que você esteja em tratamento. Banir absolutamente do seu humor, por mais razões que existem, qualquer ideia de pessimismo, ressentimento, ódio, tédio, tristeza, vingança e pobreza. Fuja como a praga de todas as ocasiões. Trata atrás pessoas murmurando, fofoqueiras ou vaidosas. A observância dessa regra é de importância decisiva. Se trata de mudar o contexto espiritual da sua alma. É a única maneira de mudar o seu destino. Porque isso depende de nossas ações e nossos pensamentos. Faça tudo o impossível. Mas você deve cuidar de suas próprias energias e fugir de todo sentimentalismo. Devemos esquecer todas as ofensas. Ainda mais, se esforçar para pensar o bem no melhor inimigo. Sua alma é um templo que nunca pode ser profanado pelo ódio. Você deve se levantar todos os dias e que ninguém possa incomodá-lo, nem por meia hora. Sentar-se o mais confortável possível, com os olhos semicerrados, e não pensar em nada. Isso fortalece fortemente o cérebro e o espírito. Coloca você em contato com boas influências. Você deve montar um silêncio absoluto de todos os seus assuntos pessoais. Abstenha-se, como se tivesse feito um juramento solene, de se referir a outras pessoas, até o mais íntimo de tudo que tu pensa. Ouve, sabe, aprende, suspeita ou descobre. Por um longo tempo, pelo menos, você deve ser como uma casa murada ou um jardim fechado. É uma regra muito importante. Nunca tema os homens ou espie você assustada amanhã. Mantenha sua arma forte e limpa, que tudo dará certo pra você. Nunca acredite em você mesmo, sozinho ou fraco, porque existem exércitos poderosos atrás de você, que você nem imagina em sonhos. Se você levar seu espírito, não haverá mal que possa tocar em você.
pessoal gostar do vídeo, se gostou, deixa o like pra fortalecer. Se não esqueceu ainda no canal, se inscreva, amiguinho. Curta a página no Facebook e me siga no Instagram, @horadoEric. Tchau, pessoal. Até o próximo vídeo. Teste som. A primeira coisa é melhorar a saudade. Isso no elevador. Só quê? Late! Tá latindo. Vou mandar uma energia boa pra todo mundo que tá me assistindo. Tchau, pessoal!